Vem aí, dia 12 de abril, primeiro Supercar. Guarani Clube de Campo em Pitanga, Paraná. Um dos maiores eventos automotivos da região. Campeonato de som, tuning e rebaixados. Medições JM Competition. Etapa de abertura Paraná versus São Paulo. E mais. Mais paredão de som via Link FM com os tops DJs, DJ Japa e DJ Marquinhos. Mas quando o DJ mandar, menina, de Arapongas, Paraná, confirmados com as maiores equipes da região. Dia 12 de abril, a partir das 13 horas. Proibida a entrada com bebidas.